Senhorita. Vamos fazer um acordo? Acabamos de vez com esse senhorita. Apesar de ser encantador e acabamos de vez com todas as formalidades e passamos a ser somente Pedro e Estela. E a nos chamarmos por você. O que você acha? Será que eu me acostumo? Se nos acostumamos até mesmo com as coisas ruins, imagine então com as boas, Pedro. Veja como eu falo agora. Pedro. Eu amo você. E você? Me responde de que maneira? Tem nem que pensar. Se pensar, até me ofende. Vamos. Coragem. Eu... Eu também amo você, Estela. Ai, essa música para os meus ouvidos, eu... Eu sonho em ouvir essa frase desde os 12 anos. Lembra que você... me falou daquela sua namorada antiga com quem você quase se casou, a Francesca? Claro que lembro. E você também me falou que foi um grande beijoqueiro que beijava muito bem. Não, não falei assim, não. Falou sim, senhor. Que foi muito namoradeiro e muito beijoqueiro. Me diz uma coisa. Há quanto tempo você não beija uma mulher? Pelo amor de Deus, Estela. Perdi a conta. Foi antes de entrar para o seminário. Já são muitos anos. Muitos. Vem. Vem matar a saudade, então. Vem, Pedro. Vamos selar direito esse nosso começo de uma nova vida. Sono qui che parlo emozionato. E sono un imbranato. E sono un imbranato. Ciao, come stai? Eu queria ter vindo antes, mas sabe como é, né? O vestibular tá na porta, eu não tenho tempo pra nada. Meu filho, não precisa se preocupar conosco. Estamos bem. Mas eu não quero que vocês fiquem aqui. Eu sei que aqui é bom, tem conforto, muitos amigos e tudo. Mas não pode deixar a nossa casa. Precisamos de vocês lá, gente. Pobres de nós. O que nós podemos fazer por vocês, meu filho, hein? O astral, vó. O astral de vocês. Esquece a Doris. Ela é uma. Nós somos três. Com a Zilda, quatro. Tá bem. Vamos pensar. Bem, no final do ano, é certo que a gente vá, não é? Depois, na sua festa de formatura também. Então. Nós estamos ensaiando Romeu e Julieta. Duas cenas. É? Vai ficar muito bonito. Eu vou contar uma coisa pra você que pouca gente sabe. Eu conheço a atriz que foi a primeira Julieta no Teatro Brasileiro. Verdade, vó? Sim, a Sônia. Você lembra também, não lembra, meu velho? Lembro, claro, claro. Sônia Oiticica. Ela foi a primeira Julieta no nosso teatro brasileiro. Isso em 1938. E tem mais uma coisa. Foi o primeiro beijo verdadeiro num palco do teatro brasileiro.
Nossa, com vocês é vivendo e aprendendo mesmo, hein? Grande experiência. Foi uma produção, a Romeu e Julieta daquela época, foi uma produção do Teatro Estudante do Brasil, do saudoso Pascoal Carlos Maria. Você já me falou desse cara aí, já? Claro! Eu sou estrano, cuido piano. Sarà il vento, sarà il tempo, sarà fuoco. E scusa se ti amo, e se ci conosciamo, da due mesi o poco più. Vamos, Estela. Eu vou deixar você no hotel. Eu vou pra casa, tá? Ah, não, Pedro. Por que essa pressa? Não pode ser assim, Estela. Tenho que ir. Tenho que amadurecer as minhas decisões. Me diga que você ainda não se decidiu. Me decidi sim. Agora tenho mais certeza do que nunca. Mas mesmo assim, preciso pensar. Preciso me recolher alguns dias. Nós falamos amanhã. Vamos. Está me fazendo ir depressa demais. Você acha mesmo que estamos indo depressa demais? Tô atrás de você há tantos anos. Você me entendeu, Estela?